já assinar o CPF e tal, e assina as duas ali, pra ela ser o controle. E tem umas aqui que eu vou preencher da... Café! Aonde? Coming down to the latter day, we got many moons that are deep in place, so I keep an eye on the shadow's mouth to see what it has to say. You and I both know everything was... Spinning out that is on my heart, it's like a bit of light and a touch of dark. Livro também, tá, pessoal? Não esqueça. 7-8. Chegando agora, já botou o caiaque na água aí. Junto com o Reis Alexandre e o Elton Aranha. É o Edson. Juliel Diniz. Qual a tua expectativa aí pra hoje? O que você já... com esse tempo que você tá aqui, qual a expectativa que você tá aí? Cara, a expectativa é boa, né? Já tive duas ações aqui. Já peguei uns trickzinhos lá de lá. Sim. É uma experiência boa também, porque a gente não conhece a região, certo? Viemos aí de Curvelo, centro de Minas Gerais aí, chegar aqui pra participar desse evento lindo aí. Que top. E qual skin você tá usando? Por que você tá usando ela? Tem algum... preferência ou... Olha, eu tô usando aqui uma iscazinha até comum, né, a Top Gun. Não é nada portado, nem nada demais, não. Mas é porque ela tem um rapidzinho bom e como o peixe tá manhoso, eu acredito que eu vou incomodar eles aí pra ter um pouco de ação. Que bom. E a expectativa pro final do evento, pra competição, o que você tá achando? Melhor possível, né? É, não é papo só de pescador, não. Mas independente do resultado no final do dia aí, só de ter saído de lá, tá participando, praticando o esporte que a gente gosta, já é o suficiente. Perfeito. Ah,
dando só uma orientação, beleza? Obrigado, só pra gente manter as regras aí. A minha perspectiva é pegar os 5 tucunarés, mínimo 54 centímetros. Já combinei, porque semana passada eu vim treinar, né? Peguei uns bonitos. Combinei com os pais, né? Eram os filhos, eu combinei com os pais, porque os pais vêm hoje. Só que eles já estão atrasados. Primeiro arremesso. Pena que era o tilápia, né? Aí não vale. Queria que fosse um tucunaré. Eu adoro, né? Primeiro que, quando eu entrei, eu só conheci um casal, que era o Bruno e a Bia. Agora já tem amizade com quase todo mundo, é quase como se fosse uma família. É gostoso você vir, brincar. O negócio não é a competição, é você estar entre amigos. É claro que pegar o peixe vale, né? Mas você estar entre amigos, estar rindo, brincando. É, daqui a pouco a gente fica trocando mensagens para ver quem que pegou o peixe maior. A gente faz brincadeira entre um e outro, falando quem perder paga cerveja. Então assim, é muito gostoso, é um dia diferente. E divertido também. Olha, tá faltando mulheres, viu? Nós temos que vir aqui e tem que me ajudar a humilhar esses homens, cara. Não, só eu e mais outras não, tem que ser muitas mulheres. A gente tem que ser o dobro deles, entendeu? Muito obrigado pela tua participação. Não sei se eles tiraram, tinha um beco ali. Bianca, pegou um peixe ali, ó. Agora? Agora, ó. Olha, consegui. Vê que você consegue ver o que é? Muito parece. Já sabe? Olha lá. Vai subir agora. E é um amarelo. E ganha ponto? Vai, é esse que vai. Não, vai não. O barco não fica dentro. Levanta a mão pra gente filmar. Vou encostar do lado aí. Quanto tempo ele consegue? Esse é o tucunaré amarelo que a gente chama. Ele tem três faixas pretas aí, ó, no dorso. Deixa eu só botar pra cá. Segurar aqui pra você, ficar tranquilo. Tá? Conseguimos aqui ao vivo. Tempo aí. Peixe. O Alessandro conseguiu. Pronto. Aí já pegar o peixe aqui, estamos filmando e já. Tá botando o peixe dentro d'água, porque o peixe vai chegar cansado, tá cansado da briga, né? Então, se você fizer isso aqui muito rápido, pronto, ele fica tranquilo, beleza? Ou você quer que eu fique lá na proa? Não, aqui tá ótimo, tá bom. Eu tô bem de perto aqui. Fica de perto pra você pegar a filmagem. Tá com o celular filmando. Deixa aberto. Travou. Aperta aí. E o nome? Eu sou Alessandro Rodrigues. Alessandro, a gente pegou agora em tempo real aqui você pegando peixe. Como é que tá o teu sentimento? Como é que tá a tua perspectiva disso daí? Cara, eu tô com expectativa de pegar mais peixe, né? Sim. Já fechei a cota aí. Esse aqui já é pra substituir um menorzinho. Mas já tá bom, viu? Já tá parando aqui. E o evento em si? O evento é top, né? O evento aí é sem palavras aí, com Aranha, Regime, manda muito bem. Acho que é o melhor torneio do centro aqui. É o Grand Challenge. E o tempo hoje, o tempo tá agradável hoje. Hoje o evento tá pouco, né? Um pouquinho marola. Tá a expectativa mais peixe na vida. Mais tarde. 46. Eu vou 41.
Meu nome é Juliano Bastos. Cara, assim, a perspectiva é boa. Hoje eu já bati conta, consegui bater, já peguei 7 já. A aumentar agora, a gente vai atrás dos grandes. Estamos aqui com a cota baixa, mas já consegui bater. Cara, o clima está excepcional, hoje está muito bom o clima. Pena o vento, está muito vento. Graças a Deus tem pouca lancha hoje no lago, não tem... Ah, o evento é excepcional, né? É um relaxamento pra gente que passa a semana toda no trabalho. Vem aqui pra brincar, né? A gente vem pra competir, mas na verdade a gente vem pra brincar e rever a resenha com os amigos, conversar, mentir um pouco sobre isca, sobre peixe. Tu tá usando umas isquinhas ali? Rapaz, eu tô usando aqui um visorinho do nosso amigo PH Giga aí, top. Ah, já peguei 4 com ele só agora aqui embaixo da ponte. Caraca! É, e tô usando uma Curisco, que é uma isca mais meia água para fundo, do Nelson Nakamura, tá? Consiste nisso. Olha o que ele vai fazer. Terceiro peixe. Qual o maior? Qual o maior até agora? Deu 1,40. 1,40? Não. Aí os amigos. Ó, pegou 6 peixes. Não entendeu? Não pode ter. Primeira vez medindo, né? Você entrega a régua, né? Vamos lá, ó, o sorteio, vamos sortear o ganhador, quem que é? Número 1. Valeu, galera. Gente, ó, Figueira, hein? Salva de palmas aí pro Figueira, valeu, irmão, obrigado. Aquela foto... O Altamiro, da Centro-Oeste Náutica, importador e distribuidor de torrados, ele tá entrando como parceiro na parte do... Ah, pessoal, tem um sorteio de uns refletores. Oi? É, quando sair, faz um sorteio. Tem mais uns prêmios aqui, ó. Cadê o nosso amigo do refletor? Cadê o nosso amigo? É isso aqui pra vocês, tá? Muito obrigado. Tudo de bom?